Fala galera, tudo bem? Fernando César aqui, obrigado por assistir mais esse vídeo. E hoje nós vamos continuar falando sobre o iPad Pro e hoje a aplicação é o LumaFusion, que é um app de edição de vídeo extremamente poderoso e completo. Não é de hoje que eu já estou falando no tanto que eu acredito no potencial de um iPad, pelo seu poder de fogo, pelo seu poder de processamento e pela sua portabilidade e praticidade. Isso tem sido uma mão na roda para mim e eu vou contar para vocês mais um pouco da minha experiência agora utilizando o LumaFusion no iPad. Vem comigo! Mas antes eu quero falar para vocês o quanto estou satisfeito com essa nova atualização que eles aperfeiçoaram a questão do mouse no iPad. Eu tenho a Apple Pencil 2 para esse iPad e funciona muito bem para quem trabalha com designer gráfico, arte final, para ilustração. É um complemento perfeito para o iPad. Porém, para edição de vídeo, eu tentei me adaptar e ainda não consegui trabalhar com fluidez. Porém, agora com o mouse a história mudou completamente, porque eu já estou muito acostumado a trabalhar com mouse, tanto no MacBook como no iMac, e conseguir trazer toda a minha agilidade para o iPad tem sido uma experiência muito legal. E eu vou mostrar para vocês passo a passo como editei esse vídeo que você acabou de assistir. Praticamente começamos com a captação, né? Eu usei uma Sony A6600 e gravei todas essas imagens em 120 frames. E tudo está dentro desse cartão, né? Um cartão de 128, SanDisk Extreme Pro, um cartão muito bom. E o primeiro passo é como descarregar isso em seu iPad. Eu vou mostrar para vocês passo a passo como que eu fiz todo esse processo dentro do iPad. Praticamente eu preciso ter um leitor de cartão. No meu caso, eu estou utilizando o iPad Pro e a entrada USB-C. Então esse adaptador é o mesmo que eu utilizo no meu MacBook. Coloco o cartão no adaptador e a partir daí na tela do meu iPad, se fosse fotos ou se fosse qualquer outro arquivo um pouco mais comum para o iPad reconhecer, ele apareceria aqui na parte de importar todos esses arquivos. Porém, o arquivo da Sony é um arquivo um pouquinho mais complexo e ele não aparece totalmente aqui. Se eu quiser explorar o que tem dentro do cartão, eu venho aqui, né, em arquivos, explorar o meu cartão e dentro das subpastas que eu já estou acostumado, os arquivos estão exatamente aqui. Eu posso fazer isso de duas formas. Eu posso selecionar os arquivos que eu quero e descarregar dentro de alguma pasta dentro do meu iPad, que no caso aqui eu tenho 256 GB, então eu tenho espaço tranquilo para descarregar esses arquivos, ou posso também trabalhar com um HD conectado, né, junto a esse adaptador e descarregar, fazer essa cópia, esse download para outro diretório. Mas no meu caso eu acabei fazendo todo esse processo já no LumaFusion. Vou criar aqui um novo projeto, meu nome do projeto eu vou colocar aqui, ó, vídeo canal. Escolhi qual é o frame rate, quis trabalhar com 24, porque eu já gravei em 120 frames, então eu queria ter a opção de ter um slow, então gravei com mais frames e vou reproduzir com menos, com isso eu tenho mais frames para ser expostos em baixa velocidade, ok? E esse é o aspecto 16:9, que é o padrão que a gente está utilizando para quase todos os vídeos, mas você tem a opção de escolher vertical, se você quiser fazer algo destinado direto ao feed ou a um stories, você tem a possibilidade. Eu vou manter aqui 16:9, criei. Para importar os arquivos, eu fiz dessa forma. Cliquei em importar aqui,
mandei escolher dentro de Files. Dentro de Files, eu cliquei em Explorar, abri o cartão e fiz tudo aquele processo que eu mostrei para vocês, que está dentro de M4 Root, e cliquei em Selecionar, peguei os arquivos que eu queria e mandei abrir. Com isso, ele já gerou uma pasta com todos os meus arquivos aqui, direto no projeto. Feito isso, com todos os meus arquivos aqui, cliquei em Selecionar, mandei selecionar todos, coloquei na minha timeline. Uma das minhas maiores dificuldades que eu encontrei enfrentando o iPad trabalhando com mouse é que eu queria aplicar o mesmo conceito e comandos que eu utilizo no Final Cut aqui. Isso não é possível porque aqui é uma outra plataforma, é um outro software, né, um outro aplicativo, e as suas funções são diferentes. Aqui eu só utilizo o scroll do mouse, né, para agilizar o processo. Se eu quiser diminuir o zoom para que todo o projeto apareça na minha tela com dois cliques, ele mostra para mim o projeto inteiro, e com dois cliques ele volta em um zoom bem favorável para a gente fazer cortes precisos. No Final Cut eu utilizo A para seleção, espaço para o play, e B para selecionar a função corte. No caso aqui são outros comandos. Se eu quiser realmente fazer a função corte, eu seleciono o arquivo que eu quero e dou o comando B e ele faz o corte para mim. Ou eu venho direto aqui e corto na função tesoura, que ele também vai fazer o mesmo processo. Então eu acabei fazendo toda a decupagem do material antes de começar o processo de edição. E como eu fiz isso? Eu vim passando pelo scroll, né, e vendo quais seriam as cenas que possivelmente eu utilizaria no Vi. Então essa de repente é uma cena legal. Eu posso fazer o Command B, seleciono o primeiro arquivo e apago. Começa meu corte a partir daqui. E tá bom, Command B, separei. Talvez essa cena, eu acho que eu utilizei essa cena no vídeo, ou não, não lembro agora. Command B, apago essa cena. E volto para o play com um espaço até aqui, Command B, beleza. E vim selecionando tudo que eu preciso de questão de material que seria interessante, que eu poderia utilizar talvez no meu vídeo. E o segundo processo que eu fiz depois de fazer toda essa decupagem do material é a seleção da música. O Artlist é uma plataforma incrível que tem todo o conteúdo musical que a gente utiliza tanto nos vídeos de casamento como nos vídeos aqui no canal. E então eu tenho essa assinatura e direto no iPad eu fiz o download da música que eu selecionei. Vou mostrar para vocês como foi o processo. Fui em Artlist, né? Logado na minha conta. Por exemplo, gostei dessa música. Vamos supor que essa foi a música que eu selecionei. Cliquei em download e depois mandei checkout e fiz o download. Ele vem direto no meu e-mail. E pelo e-mail cliquei em baixar a versão MP3. Clicar em baixar. Com isso ele já vai fazer o download direto na minha pasta de downloads. Vou mostrar para vocês o processo baixando aqui. Após baixar da trilha, eu importei no LumaFusion, coloquei no projeto e vim fazendo toda a montagem de acordo com o que eu achava interessante com os cortes em cima da trilha. Então selecionei essa cena. Uga. Essa cena tá legal, então eu vou fazer mais um corte aqui, ó, como a de B. E ela começa a partir daqui, por exemplo, não quero esse começo. Não esqueço de tirar a trilha do começo, que ela tá linkada com o primeiro vídeo. E dou play aqui. Beleza, eu quero um pouquinho mais dessa cena. Antes de baixar a câmera, apago. Venho pro segundo processo aqui. Esse olharzinho aqui dela, achei legal. Então venho um pouquinho mais pra cá. E até aqui mais ou menos. Apago, vejo se tem mais alguma coisa interessante nessa cena. Tem essa ceninha, achei bacana. Então vim fazendo toda essa seleção. Se eu não seleciono o clipe do Command B, ele vai cortar tudo que tá na linha de tempo, ok? Se eu seleciono o clipe, ele corta apenas o clipe selecionado. Então, ó, vou dar o Command B, ele corta a trilha com a imagem, né, clipe acima. Se eu não vou utilizar isso daqui, eu quero cortar apenas esse take. Então, seleciono ele, Command B, e eu já tenho aqui a seleção. Feito isso, eu queria essas imagens em slow. E como que eu fiz esse processo para transformar
isso em slow motion, dois cliques, aqui ele abre uma edição interna em cada take. E aqui embaixo eu tenho quatro opções. O primeiro é falando sobre a posição, né, do arquivo. Isso daqui é um arquivo que está preenchido em uma tela, mas eu posso deixar ele menor ou maior. Eu posso ele colocar no lado direito e tem na lateral aqui todos os parâmetros. Se eu quiser trabalhar com crop, então se eu quiser tirar uma parte de uma lateral, ele faz essa máscara para mim. Se eu quiser trabalhar só com a posição e com o tamanho, se eu quiser trabalhar com essa camada em sobreposição, então posso trabalhar com a camada normal, com multiplicando camada, como você trabalha com layer em Photoshop normalmente, né? E também eu posso mexer no speed desse take. Então aqui ele reproduz para mim qual que é o take para mim e aqui qual é a velocidade. Se eu quiser speed, eu aumento essa velocidade, ele reproduz esse take veloz. Ou eu posso trabalhar aqui, eu trabalhei com 30% de velocidade. E aquele take que estava em velocidade normal, o pulo dela, aqui a gente tem um slow muito bem feito, exatamente porque eu gravei em 120 frames. Ok, então aqui eu tenho speed, aqui eu tenho o áudio desse clipe, que aí eu vou entender se de repente pode ser útil com esse áudio slow, o som fica mais grave, e se eu quero manter isso no vídeo, eu posso simplesmente abaixar o volume do take aqui, se eu não quero utilizar, ou deixar só uma sujeirinha para manter ali na trilha, para dar um efeito um pouco mais real do que você está assistindo, conversar com a trilha. E nessa última opção, a gente vai falar um pouco depois, que é a parte de coloração, ok? Feito isso, o take aumentou, exatamente porque a gente colocou em slow, e eu vou fazer de novo essa seleção. Ok, vamos supor que essa é a cena que eu quero, daqui para cá eu não quero mais. Posso trabalhar arrastando ou posso trabalhar cortando, aí como você preferir. Essa cena também eu acho legal a gente trabalhar com slow. Dois cliques, velocidade, 30%. Volto, já tenho esse takezinho slow. Corto um pouquinho antes. E esse take aqui, eu mantenho ele original. Por aqui também mais uma cena que eu posso trabalhar com slow. Bom, vou manter ela com menos 30, com 30 de velocidade, 0,30x. Vou fazer aqui para vocês, eu vou até baixar um pouco a trilha, tá? Que tá um pouco alto. Eu tenho a opção de vir aqui em volumes e abaixar o canal inteiro. Aê! Tem uma opção aqui bem interessante, que praticamente tudo que eu faço no Final Cut eu consigo reproduzir aqui. Então, por exemplo, eu quero essa cena em slow, já coloquei com 30%, e eu quero levemente ir aproximando, né, como se fosse um zoom nessa cena. Então, como que eu faço? Eu venho em posição, vou acionar um frame na posição do primeiro take, e conforme ela for pulando aqui, ó, conforme ela for pulando aqui, até aqui mais ou menos, eu quero um pouquinho mais de zoom e a posição um pouquinho mais para baixo aqui, ó. Vamos assistir isso. Volto para cá, dou um play. Ok, era exatamente isso que eu queria. Volto para cá, vou fazer o corte certo aqui, ó. Beleza, seleciono esse take. Beleza, seleciono esse take, corto e pronto. Com isso a gente montou, né, toda a identidade do vídeo. Não foi essa trilha que eu utilizei, e não foi essa seleção também que eu fiz, vocês já assistiram. E para finalização desse vídeo, eu vim fazendo aquela correção de cor e também apliquei um LUT para dar um efeito visual bonito. Vou mostrar para vocês como é que eu fiz. Peguei o primeiro take, executei ele e nessa quarta opção aqui, que é a opção de coloração, eu tenho a opção de trabalhar tanto com color, correção, como aplicação de LUTs. Então o que que eu fiz? Eu peguei e selecionei esse original, que ele vai me dar
vários parâmetros para fazer ajustes precisos de exposição, de contrastes, que é o primeiro passo que eu faço na minha correção de cor. Então, peguei aqui, eu vi que essa cena está um pouco escura, então eu vim nos meios tons, abri um pouquinho essa exposição e vim também nos médios tons e aumentei um pouquinho o contraste dessa cena. Uma outra coisa que eu notei também, que a cena ficou quente demais para a ideia que eu queria mostrar, então eu peguei o amarelo, né, que seria a parte quente do vídeo, e joguei um pouquinho para o azul. E com isso a gente tem uma leve correção de cor. Se eu quiser deixar essa cor um pouquinho mais vibrante, eu seleciono aqui, saturação, aumentar um pouquinho o contraste aqui. Mas basicamente o que a gente está vendo dessa correção é isso aqui, ó. Imagem original e uma imagem com uma leve correção de cor. Ficou um pouquinho só estourado. Vou tirar um pouquinho daqui. Então seria mais ou menos isso. Ó, como a imagem entrou muito quente, eu tirei e deixei o branco um pouco mais branco. Com isso, eu também selecionei um LUT. E o LUT fica aqui nesse cube. E aqui eu já tenho alguns LUTs que eu já importei, né? Você pode pegar LUTs que você utiliza no seu Premiere, no seu Final Cut. Você também consegue carregá-los aqui. E eu apliquei esse LUT. E eu coloquei aproximadamente uns 70 aqui, 0,70%, ou um pouquinho menos, 0,80%. Então aqui a gente tem a imagem original, aqui com LUT, ó, ele aumentou um contraste e ele acaba esquentando, por isso que eu tirei um pouco da temperatura na correção. E aqui é a minha imagem corrigida, então a gente tem a imagem original e a imagem corrigida, talvez eu tirei muito a temperatura, vou reduzir um pouco para deixar a imagem um pouquinho mais agradável à vista. Ok, feito isso, eu peguei essa correção, né? Copiei, copy, e vim nos próximos takes. E aqui a função legal é que você pode escolher o que você vai querer colar. Por exemplo, eu quero colar a parte de aplicação de cor e correção. Volumes, eu não vou mexer. Esses outros atributos também de crop, de zoom, também não quero aplicar. Os que eu fiz, eu quero manter. E os que eu não fiz, eu também quero manter. Coloquei em colar. E todos os mesmos ajustes que eu utilizei na primeira cena, ele vem para cá. Se por acaso distoou alguma coisa, ou a temperatura, ou ficou muito contrastado, ou ficou uma cena escura, eu vim abrindo cena a cena aqui e fazendo aquela correção do jeito que eu fiz na primeira cena. Vou tirar um pouco os meios tons, abrir um pouco mais essa cena, um pouquinho mais de brilho e pronto. Fiz isso no próximo take, mandei colar apenas essas duas funções, colei, abro ela, confiro essa cena como é que ela tá. Eu acho que vale a gente abrir um pouco mais a exposição, aqui ficou bom. E a partir daí a gente tem a finalização do vídeo, que seria a última parte do processo que eu faço de edição. Faço a decupagem, importo a trilha, monto a edição em cima da trilha. Depois disso eu venho corrigindo exposição, contraste e temperatura. E depois disso aplico um LUT só para dar uma identidade no vídeo, para definir algumas cores ou criar um padrão para ficar um pouco mais harmônico. E feito todo esse processo, a gente vai exportar isso para poder postar esse vídeo em algum lugar. Esse é o projeto mesmo finalizado e ele tem um minuto. E eu vou mostrar para vocês agora o tempo que demora para exportar um vídeo como esse. Clico em exportar, move, eu quero salvar em files, 1080. Eu vou manter aqui com 24 megas. Isso nem no Final Cut eu utilizo, normalmente exporto em 14 megas, mas só para ter um pouco mais de qualidade para vocês verem aqui. Ó, o vídeo tem a duração de um minuto e agora eu vou fazer eu vou escolher o nome do arquivo, então eu vou colocar aqui, ó, teste Mari e mando exportar. Aqui dá para vocês terem uma ideia do poder de fogo que tem um iPad. Então aqui a gente tem trilhas, cortes, slow, correção de cor e LUTs, e a gente exportou isso
em alguns segundos. Eu escolho onde eu quero salvar, renomeio aqui o nome do arquivo, vou colocar 1, 2, 3, 4, 5 aqui, dou um ok, mando salvar. E com isso você já está com o vídeo pronto, finalizado, para subir num Someday Edit ou um projeto de empresa. E o pouco que eu tenho utilizado isso, eu tenho me apaixonado cada vez mais com essa praticidade, com essa facilidade de trabalhar com iPad. Com certeza tem muita coisa a ser melhorada, mas eu já vejo isso com excelentes olhos. Isso daqui com certeza vai ser uma nova plataforma de edição. É lógico que não estou envolvendo aqui Motion, não estou envolvendo programas extremamente pesados. Mas para quem tem um canal no YouTube, para quem faz edições simples, para quem faz vídeos como esse daqui, que é momentos de família, você quer aguardar isso com carinho, isso para mim vai ter um valor excepcional quando minha filha talvez estiver casando, ou quando minha filha estiver fazendo 15 anos, eu ver um vídeo como esse, falar, nossa, olha como que ela era, olha como que é gostoso. E foi um processo muito simples. Eu demorei 15 minutos para gravar essas cenas, brinquei com ela um pouquinho na cama, brinquei com ela um pouquinho na sala, importei esses arquivos aqui, fiz uma edição que não passou de 2 horas, nem isso, exportei em segundos, poucas horas, o vídeo já estava no meu Instagram e muita gente comentando e curtindo. Então essa é a ideia da praticidade de trabalhar com iPad, e eu tenho apostado fortemente nesse processo. Eu tenho certeza que isso, em alguns dias aí, com aplicativos novos, vai se transformar numa boa plataforma para edição de vídeo. Bom, se ficou alguma dúvida, escreva aqui nos comentários e até o próximo vídeo. Um grande abraço, valeu!